Ali passa o parque, né? Que é só fazer ali, a perna ali. Ali passa. Tá passando de 2.000 a 1.700. É, até 1.700. Ali tem um problema. Será que é o Buxi? É? É. Deixa eu ver pra caramba. Tô vendo, eu tô vendo o rastro da torre. Tô vendo. Acima da torre. Caraca, o povo é grande pra caralho. Não, pra... Tá gravando e...
You should know.